Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao nosso Nordeste, ao nosso sertão. E hoje estamos no nosso sertão nordestino, tomando um cafezinho aqui na casa do nosso amigo Ademilton. E a partir de agora está começando mais um capítulo da nossa história nordestina. Então gente, nós estamos aqui com Ademilton, né, ferreiro, tem uma profissão brilhante, tem uma profissão aqui do Nordeste que está um pouco, né, e, vamos dizer assim, extinta, né? Isso é uma coisa que a gente tem que mostrar mesmo. Ele hoje vai fazer uma foice aqui para a gente ver todo o andamento. É, estamos também, né, com Dona Nivani, é, a sogra dele, tem a Sandra também, tem os meninos tudo aqui, tem o Chiquito, né, que é um ajudante dele também. Está observando bastante, né, como é que bate um ferro, como é que bate uma alavanca, como é que bate uma picareta, né? Estamos também aqui com o irmão Lelo, né, que está nos auxiliando bastante, porque o irmão Lelo sempre está com aquela parceria com o canal Mamoeiro, sempre me convidando para a gente vir visitar as comunidades, que nem no começo do ano a gente já esteve lá, onde era a casa de farinha, né, de seu Caetano, e ele já há alguns dias tinha me convidado para a gente estar aqui, a gente hoje está aqui muito feliz. Então eu peço a todos que nos assistem, por favor, deixe um joinha no vídeo, compartilhe, porque agora está iniciando um capítulo muito interessante da história nordestina, que é a profissão do ferreiro. É, bom, estamos também aqui com o vaqueirinho, né? Talisson, é, vaqueirinho. Ele tem, gente, aqui um cavalinho de pau. Mostra o cavalo pro pessoal aí, pro pessoal ver. Ele sempre anda montado nesse cavalinho. Quem já brincou de cavalo de pau, deixa o seu comentário. Dá uma volta aí para nós ver. Então, nós estamos só iniciando, gente, para você ver o que é a história do sertão contada pelo repórter Matuto. Vai pegar a vaquinha? Dá uma voltinha aí no cavalo. Ele sempre, gente, ó. Ele amarra o cavalinho. Então, gente, hoje a gente vai interagir de uma maneira simples, bem popular e nordestina. Tem também a filha do nosso amigo. Como é seu nome? Damiana, mas me chama de Daniele. Daniele. É. E dona Nivani tá tomando café. Vem aqui, por favor, dona Nivani. Agora. Eita, que maravilha. E a senhora tá boa? Tô boa, graças a Deus. Tô tomando café, tô feliz. Que maravilha. Tô pertinho de vocês. É. Nós estamos tudo felizes porque vocês estão aqui. Muito obrigado. Nós também estamos muito felizes. É, a gente se sente orgulhoso de estar diante desse pessoal. E a senhora é uma das convidadas da gente para interagir com a gente. Senhora, quantos anos a senhora tem? 66. E 68 anos. Ela faz 68 anos. A senhora ainda trabalha na roça? Trabalha muito. Destroquei minha roça lá para duas tarefas em pouco. E se Deus quiser, se eu não ainda quero trabalhar. Plantar milho e feijão. Ele é um povo guerreiro. Então, quando a sua roça estiver na medida, estiver plantada, eu quero vir dar uma olhada na sua roça. E eu tenho o prazer do senhor vir. É prazer meu. Tá vendo, gente? Então é isso. Agora, meu amigo ferreiro, vamos trabalhar? Vamos. O que é que nós vamos fazer hoje aqui pro pessoal ver? Nós vamos fazer a foice, né? Sim. Já iniciamos a foice, nós vamos fazer o ervado da foice, colocar o cabo. E vamos fazer a foice. Muito bem. O máximo que nós puder, nós vamos fazer hoje, né? Certo, e a gente vem aqui apreciar essa profissão tão maravilhosa que é a de ferreiro. Então, gente, vamos trabalhar. Então, sejam todos bem-vindos. Vamos olhar aqui como é que funciona o fole. Né? Quem é os puxadores do fole aqui? Sandra, tu puxa o fole também. Eu puxo fole, sim. Eita, eu sempre ajudo minha esposa aí puxando fole. Aqui todo mundo puxa fole. É mesmo? Daniel, mas rapaz, que maravilha. Então, gente, agora nós vamos puxar o fole. Mas de uma maneira diferente. É para acender as brasas. Então, vamos nós. Ai, não, irmão. O que é que você vai fazer hoje aqui pra gente ver e mostrar aqui no canal? Aqui hoje eu vou agitar essa chibanca. Tem a mola aqui, que a gente começa a foice também, começa do zero, a gente fabrica a foice, né? A gente não só conserta, a gente faz mesmo, né? Meu amigo! Aí a gente coloca ela no fogo, ela vem vermelha, a gente vai lascar a mola e iniciar, né? Iniciar pelo mais do peito, que é a substância da foice. Aí depois que a gente iniciar a substância da foice, a gente vai fazer o modelo do ervado da foice para colocar o cabo, né? Sim. Aí daí por diante a gente vai trabalhar no resto da foice, fazer a volta da foice, vai fazer o gumo, né? Alinhar a foice, né? Que é para ficar uma coisa bem bonita. É um modo da foice, assim a gente não tem
num papel a gente tem na mente, né? Pronto, então. Isso vem da mente. É, vai acender o fogo, né? Vamos acender então o fogo. Então vamos começar tudo. Você vai fazer uma foice também hoje para nós ver? Vou. Faça a foice. Eita, agora vai ser bom, mas quero ver como é que faz a foice. Esse amigo, bom dia, amigo. Você é família do amigo? Sou. Ele é meu padrinho de Botelho e Tei. Como é teu nome? É Chiquito. Meu nome é Francisco Adriano dos Santos, mas chama Chiquito. Certo, ajuda ele também aqui. Ajuda, isso. Aqui tudo me ajuda. Aqui, é, né? Aqui tudo me acender aqui, ó. Certo, esse é o Fole. Aqui até o nosso irmão Lelo. Aqui tem dia que até o nosso irmão Lelo. Opa, pega e mexe aqui também, nosso irmão Lelo. Lelo. Então ajuda aí, né? Muito bem. Mesmo aprendendo. Meu amigo Lelo. Ele. Aqui é um trabalho brutal, mas eu acho bom porque aqui faz parte da agricultura, né? Com certeza, é verdade. O seu auxiliar dos agricultores, né, amigo? A verdade, né? Então, pessoal, o fogo já está acendendo. Esse fole ali que o rapaz está puxando. Não é uma sanfona, mas é o mesmo nome porque faz aquele ar. Ele vai puxando aí. É, Ademilton, quem que fez esse fole? Esse fole a gente comprou em Juazeiro do Norte. Eu não sei quem fez ele, eu já comprei ele e fez. É com couro de boi? É com couro de ovelha, né? Couro de ovelha. Aqui ela vai pro fogo de novo, porque aqui tá faltando aqui para frente uns 7 centímetros, mais ou menos. Onde é que vai ser o lugar de encabar ela? O ervado vai ser aqui. Ah. E a gente vai encalhar aqui uns 7 centímetros e a gente vai abrir o ervado. É bem interessante. Muito bem. Então, pessoal, nós estamos fazendo uma foice aqui no Quilombo, município de Verdejão, Pernambuco. Então vamos levar ela ao fogo novamente. Pessoal, vocês vão escutar um barulhozinho aí. Mas peço desculpa, é o trabalho aqui do nosso amigo Ferreiro. Enquanto isso, o Chiquito continua mexendo, puxando o fole. Ademilton, aqui, agora vai para a chibanca. Né? Que chama o gavião. Né? Pra cá ele já tá praticamente quase feita, né? Aí agora a gente vai botar no fogo, quando vier a gente vai levar nesse sistema. Até ela enrolar. Meu amigo, é trabalhoso. Então vamos lá, vamos fazer o gavião da foice. Aí o gavião. Vamos botar no fogo de novo. Botar no fogo de novo. Eu quebrei. Thank you.
tempo da vida, né? Desfiou de novo, vamos pro fogo de novo, né? Vai esmeriar o ferro, né? Então, pessoal, a gente estamos aqui com o ferreiro. Existe um segredo que os ferreiros não contam. O segredo é o tempero do ferro, né? Então, é uma coisa que vai passando de pai para filho. E tem um grande mistério na parte de temperar. Ô, amigo, queria que você falasse sobre esse segredo, né? Existe um tempero para o ferro, um ponto assim para o ferro ficar resistente? Existe. Sim, como é isso, mais ou menos? Você pode contar para nós? Sandra, você sabia desse mistério? Agora, ele nunca contou para você? Ele nunca contou, não. Eu estou aqui curiosa com isso. É assim, aqui a gente prepara o fogo, coloca aqui no óleo, mas aqui tem um segredo. Esse segredo... Dê uma olhadinha para cá, por favor. O segredo a gente passa de pai para filho, mas não pode estabelecer, né? Muito bem. Bom, eu quero... quem foi que te ensinou esta profissão? Essa profissão aqui é, como eu já disse, aqui um muito curioso, né? E acabei aprendendo essa profissão. Mas para acabar de ficar prático, eu trabalhei com João Gomes e com Pelé, né? Que era meu cunhado. Né? E eu trabalhei mais ele, né? De ajudante, e acabei de ficar um homem profissional, né? Segundo o povo diz que eu sou profissional, mas eu não me considero profissional, não, porque a gente... Bom é quando o povo diz, né? Mas é assim mesmo, realmente, os artistas não querem ser artista. Você é um grande artista, parabéns, né? Bom, essa daí está temperada, né? Essa daqui está temperada. Certo, ela foi temperada. E as meninas também não sabem, ninguém sabe esse segredo do tempero, né? Esse tempero, ele deixa o quê? O ferro mais resistente, o ferro melhor? Rapaz, é até difícil para a gente contar esse segredo, porque segredo, já se fala de segredo, né? Segredo. Posso até dar uma adiantada, mas não vai contar posso o ponto, certo. Contar o ponto certo, né? Esse segredo das pessoas tudinho que já me procurou, eu só tenho adiantado alguma coisa para o senhor, né? É, se o senhor adiantar para mim, vai adiantar para um bocado de gente. Então, eu sei que tem muita... Te diz que tem ferreiro por aí que trabalha, mas não sabe o ponto, não sabe o mistério, quer aprender. Faz o temperamento, mas não faz 100%, né? Eu quero até mandar um abraço para a Devaldo Antônio Ferreiro, lá de Mamoeiro, e outros ferreiros que nos assistem nesse momento. E todos os amigos que gostam de assistir o nosso canal, sejam bem-vindos sempre ao nosso sertão. E aqui é os Mistérios do Sertão. Adianta só uma parte mesmo, tá? Para o pessoal ficar sabendo aqui. Estamos encerrando esse trabalho hoje. Eu posso até adiantar, mas isso... Acho que muito ferreiro vai até ficar um pouco suspenso comigo, né? É, né? Vai ficar um pouquinho suspenso comigo, porque o segredo aqui é a gente temperar o ferro. Mas existe um segredo aqui no ferro, que o segredo está no ferro aqui, no tempero. Existe aqui no ferro. O segredo está aqui, vocês estão olhando para o segredo, né? É. Quando o ferro está quente, que você põe dentro d'água, não dá problema não? Ele não fica fraco não, porque o ferro está quente e foi para a água? Não, dá uma resistência para o ferro ficar melhor, né? É. Chega. Ah, mas um chifrezinho de boi. Você trabalha com um chifrezinho de boi para passar no ferro? Já trabalhei, né? Hoje eu não estou usando mais, mas eu já trabalhei. Aquele chifre, aquele segredo do chifre serve para alguma coisa? Mas está um chifre. É aí um dos grandes segredos, né? É um dos grandes segredos que a gente não pode contar, porque senão... Muita gente vai fazer o trabalho da gente ainda de água baixa. Tá certo. Tá bom, meu irmão.
Mas o chifre do boi é muito importante para a gente temperar. É um segredo dos ferreiros, né? É, passar aqui no ferro, eu já vim passando. Passa nos ferros, mas e tem um segredo. Tem outro negócio mais, né? Tá bom, meu irmão. Eu só adianto uma parte pro senhor. Tá certo. A outra parte da outra vez você adianta. Tá certo. Então chega a hora da gente se despedir. Ah, vamos falar aqui com o... Alecrêndio. Tu não sabe o segredo ainda? Do teu ainda não. Ele não contou pra você ainda, você sendo ajudante dele? Ainda não, né? Só quando... Eu não contei não, mas ele já sabe. Profissionalmente, né? A pessoa já sabe da arte completa, né? Eu acho que a gente deve saber o segredo. Então a gente fica a pergunta no ar. Fica a pergunta no ar. Esse é o segredo dos ferreiros aqui do sertão. Eles têm uma maneira especial de trabalhar. E essa é a foice que é produzida aqui. Foice muito boa para roçar, para cortar vara, para fazer tudo, né? E muito trabalho, vocês viram aí, né? A gente quer agradecer a você, meu amigo, por estar com a gente aqui do canal. Aliás, vocês todos, muito obrigado. E esse é o nosso trabalho do canal Sertão Moeiro. Queremos que você finalize aqui, né? Vamos finalizar. Eu também quero agradecer primeiramente a Deus, né? Segundo o irmão Lelo, né? Que o irmão Lelo sempre fica aqui. O irmão Lelo sempre é um braço direito da gente, né? Ali ele é um homem de Deus. O irmão Lelo, eu também quero agradecer ao pastor Cássio lá nos altos. É. Isso mesmo. Também quero agradecer o senhor que veio nos gravar aqui, né? É, informação do irmão Lelo, né? Sim. O irmão Lelo é um homem, para eu ele é um irmão, né? Nós somos como irmão e pai e filho. Isso é muito irmão bom. Lelo, né? Eu quero agradecer a todos, quero agradecer também àqueles que assistiram esse vídeo, né? Se precisar de comprar uma foice, uma alavanca, um machado, uma chibanca, a gente faz. Mas hoje a gente trabalhou só na parte da foice, né? Muito bem. Eu já quero agradecer e fico muito grato, primeiramente, a Deus. E segundo, o nosso amigo que está nos entrevistando aqui. Muito bem. E eu espero você lá no Mamoeiro, né? Amém. E eu quando vou... quiser ir lá, estamos à disposição, viu? Eu vou lá. Eu tenho certeza que eu vou lá. E vou também passar um dia lá no Marro Ferreiro, lá. A irmão Zé Val. É. Vou passar um dia por lá. Muito bem, eu te levo até a casa dele lá. E são todos profissionais, né? E que Deus abençoe a todos. Sandra, muito obrigado. Nada, obrigado nada, a todos vocês por receber a gente aqui. E o Vaqueirinho também, Vaqueirinho, né? Sempre também com a gente por aqui. E um abraço a todos. Tchau. Obrigado. Até o próximo vídeo.